Cantigas.
as maiores e as mais valiosas pérolas. Senhoras e senhores, de uma forma espetacular, Steel Graham. Agrícola, e matou os bandidos da polvada.
coração. Uma bebida grande e minha xixila a sobrar. Toda a gente a observar, de pernas para o ar. Vozes de chame e a cantar. E nós os dois felizes de braço em braço. Eu e a xixila mas com uma premonição que viemos cá a dar. Obrigado por nos receberem tão bem, tão clarosamente. Finalmente estamos cá para tocar para vocês a música que se segue, chama-se Tempestade. Até porque faz sentido, porque há uns dias estava a fazer mais ou menos uma tempestade no Pico. Então, vamos aproveitar só para dizer que o nosso nome é Estilograma. Eu sou o Primo, digam olá Primo. Olá Primo. Olá. Pai, eu vim daquela selva de cimento em que sabe a betão, cheira a betão. Yeah. E cá está um paraíso. É incrível, é lindo.
Valores, vocês são o paraíso, espero que saibam. Ao meu lado direito tenho o Crash. Digam lá, Crash. Ao meu lado esquerdo tenho o Spebby no baixo. Digam lá, Spebby. Lá atrás temos o Zago da bateria. E sem mais demoras, vamos tocar uma música chamada Tempestade.
algum Fábio na plateia? Fábios, mãos no ar! Mãos ao ar! Esta música vai dedicada a todos os Fábios. Eu acho que foi o Fábio na vida passada. Chama-se Gatinha e era para dedicar a todas as gatinhas, tudo o que é felino de quatro patas e todas as outras. Miau, voz, gatinha boa.
cabeça. Rico no andar, obedece o meu pouso. Ninguém sempre a procurar. Mas para trás, para trás, até pica, pica, pica para comer no chão. E olha bem para mim, não sou uma galinha. Mas se olhares para o pão, não sou pão. E então, e o pão, e é tudo chão. Pisado do jeito do meu coração. E ganhas também de pão. Todas as mulheres que fazem pão. E o pão, e é tudo chão. Pisado do jeito do meu coração. Alguma vez tinham ouvido antes? Esta é para ti, esta chama-se Bobby. Só para criar aqui um ambiente, virem essas lanternas para nós, gravem se quiserem. Para vós, Bobby.
já. Mas toda a gente sabe que não se faz laranjada com cabeça de cão. Poupi, porque me deixaste aqui, foste para o céu dos parece um monstro. Oh, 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 oh.
Toda a gente com vontade de dormir, isto é segunda-feira à noite. Eu sei, eu sei. Já agora, se alguém quiser uma t-shirt de quilograma, vendo lindas essas t-shirts. É só contatar que a gente quer. É o Santos Quilo que protege enquanto dormimos. A gente já fala sobre preço, a gente vai negociar contigo. Exato. Depois vem cá ter. Mas o que é que segue? Chama-se Clichê. É uma música nova, ainda não existe propriamente, mas vamos cá testar a ver se funciona. Na realidade ela chama-se Castelos, mas como está cheia de... Mas se tiverem aqueles telemóveis antigos, não é clichê, é clichê. Porque eles não fazem os acentos quando mandamos as mensagens, não é? Pode ser clichê, para alguns. Fiquei sem palavras. Música que se segue chama-se Clichê. Thank you.
Chamada Clich. Se tivesse um Nokia 3310 é isso, sei. É o Clich. 3330, exatamente. Está quase, faltam só duas, vamos embora. Esta chama-se para amanhã, porque entretanto já passou do horário de segunda-feira e já estamos em terça-feira. Então, esta é apropriada. Esta chama-se para amanhã. Semana passada, amanhã é um novo dia e hoje eu
acumulando deveres. Quanto mais me deixa lista, tenho em vista os prazeres vazios. Vão passando, e as luas atrás dos sonhos. E eu cá vou descansando, deixo tudo ferrado, pois porque eu só vou deixar para alguém que eu acho que posso fazer. E eu também. Obrigado. E para a última, vamos acabar com um sopapo. Uma música tão bem nova, chama-se Ninguém Tem Tempo Para Isto, porque é segunda à noite, vulgo, terça de manhã. E é aquela merda das comunicações. Antigamente, nós não tínhamos os telemóveis, não é? Então, para combinar algo, nós dizíamos assim, às 3 da manhã vamos estar ali. Hoje em dia, não, toda a gente está, não é? Tipo, toda a gente manda mensagens, é agora, não é? 5. Hoje é acerca de telemóveis, estou a ver. Ninguém tem tempo para isso. Ninguém tem tempo para isso. Vá.
ainda não lavei a cara, ninguém tem tempo para isso. Nem deu para tomar pequeno almoço, ninguém tem tempo para isso. Eu penso que ninguém tem tempo para isso. E chega ao trabalho, já venho atrasado, ninguém tem tempo para isso. Presta atenção! Yeah, ninguém tem tempo para isso, ninguém tem tempo. Terça de manhã, está toda a gente a pé. Eu quero uma palheta tua. Toma mais uma minha, toma. Faz conta que... Olha, perdeste. Olha aqui. Olha aqui. Olha outra. Yeah! Vamos tocar então só mais uma. Só para a gente encerrar isto e toda a gente sair aqui de barriguinha cheia. Chama-se Trator Anitro / Chinchila Azul. Para vocês. Certo. Era para ser.
bebê. Com ele íamos para as vacas e para os porcos, e não tínhamos de andar a pé. Era um trator alterado, estava todo pintado, rebaixado com janelas especiais, neons laterais e tubos verticais, e horizontais e diagonais, e vou parar com a boca de sais, que já está demais. Tinha um sistema só, não sei quantos milhares de megawatts subir. Também não sei quantos milhares de decibéis. Um trator que dava 30, chegou a 30 e tal. Porque andava a micro, andava a micro, andava a micro, andava a micro. Vós sois muito generosos por terem ficado até ao fim, muito resistentes, valentes como eu imaginei que seriam. Muito obrigado, até à próxima. Ah.
creche ainda está a tocar. O creche ainda está a tocar. Tchau. Senhoras e senhores, de uma forma espetacular, Skillgram. Fazia essa merda, então, só fazia... Sérgio.